Estamos abrindo a semana com mais um Form Design para apresentar tudo o que é tendência e novidade em arquitetura e construção, decoração e sofisticação. Então, fique atento aos nossos destaques de hoje. Vamos visitar uma mostra de decoração para trazer inspirações e ideias que vão dar mais personalidade aos seus ambientes. Tem ainda os diferentes tipos de cortes e facas, diretamente de uma das lojas de utilidades domésticas mais conceituadas de Ribeirão Preto. Mas se chegou a hora de definir os revestimentos e acabamentos da sua obra, então é bom conhecer as mais variadas opções que vão trazer beleza e sofisticação para dentro da sua casa. Não tem nada melhor do que curtir a nossa casa, mas quando você quer espaços diferenciados, tudo que você precisa é dar aquele toque mágico nos acabamentos e revestimentos. Então, se quer boas ideias, é bom ficar atento a essas dicas. Adriana, quais acabamentos e revestimentos que a gente encontra aqui no Living, seu espaço, na Mostra Unirobust 2016? Olá, Fabinho, tudo bem? Bom, aqui no Living foi proposto alguns materiais, né? Tanto na parede, que eu acho muito interessante porque dá um aconchego. Então eu usei o papel de parede e usei a madeira. Então eu acho assim, uma facilidade que as pessoas hoje encontram é o material. É, na verdade, esta madeira que nós estamos vendo aqui, ela é um vinílico, ela é colada. Então você tem que pôr a mão, mas acho que nem colocando você ainda percebe que é um adesivo, tá? Vamos dizer assim, o vinílico. Porque existe o laminado de madeira e hoje o vinílico. Então a gente usava muito no piso. Hoje podemos colocar na parede. Então o resultado é assim, fantástico. Pelo aconchego, elegância que fica. É, então eu acho assim, uma proposta rápida, econômica. E você tem uma durabilidade muito grande, né, de 15 anos, pode passar um pano úmido, a limpeza é muito prática, então vale a pena, gente. Aqui foi o seguinte no ambiente da Adriana, ela tinha uma ideia inicial de usar madeira maciça mesmo, como painel, só que o tempo era curto, né, e a necessidade ali para o uso da madeira mesmo, ia agregar muito tempo, uma coisa que não se tinha no projeto, porque é uma mostra de decoração, as coisas têm que acontecerem num tempo menor, entendeu? Tem que ser mais ágil. E ela procurou passar lá, falou, você tem alguma solução? E tá aí o resultado. A gente trouxe, mais uma vez, o que vai comprovar o que a gente já vem falando, que já foi falado anteriormente, a versatilidade, o dinamismo que você tem no uso do piso vinílico, que pode ser chamado de revestimento, como ela disse. Porque não fica só no piso. Não fica só no piso, não se restringe só ao piso. A gente já viu aqui na mostra mesmo que ele foi usado no teto, parede também, como aqui foi usado. E é aquele negócio, o acabamento decorativo, a percepção que você tem é de madeira. E é um produto que ele é que nem bom vinho, entendeu? Quanto mais passa o tempo, ele se aprimora, ele mais vai ficando bonito, mais vai tendo essa cara de madeira, vai ficando mais natural, mais aconchegante, Fabinho. Isso aí, além desse revestimento que foi usado aqui, o piso vinílico na parede, aqui no ambiente da Adriana, lá na Passa Laco Decor, na Avenida Álvaro de Lima 400, na Vila Virgínia, o pessoal encontra muito mais. Infinitas possibilidades, infinitos acabamentos. Fique agora com ambientes que vão te surpreender. Ter em casa uma sala íntima, projetada com móveis bonitos e confortáveis, é o desejo de muitas pessoas. E claro, sem esquecer de decorar o ambiente de trabalho. Por isso, eu te convido a conhecer soluções que vão deixar os ambientes mais refinados e aconchegantes.
Fabinho, aqui na Mostra Robusto, meu espaço é a sala de família. Eu quis tirar o contexto de sala de família ser uma sala de TV, porque sala de família é a sala de reunião da família. Então eu deixei um espaço para um pequeno trabalho, deixei o espaço da TV e deixei o espaço da criança e o espaço do cachorro. Então a sala da família para mim é a sala de reunião da família. Eu usei algumas poltronas coloridas para dar vida, né? Que seriam as poltronas para assistir a TV. Usei um canto charmoso para a mãe estar podendo trabalhar. O espaço kits, que seria as mesinhas das crianças com a lousa, e o espaço TV. Eu não quis dar aquele ar sisudo, sala de família para ser usada, então ela tem que ser alegre e feliz. Eu usei uma linguagem bem típica da família de desenhos na parede, e as telas que estão na parede é da Silvia Vendramini. E tem um quadro que todo mundo gosta de retratar, o quadro da família. Eu também retratei o quadro da família, no caso da família do Estélio, né, que foi feito pelo Willi. Eu quis dar um ar bem desenvolto à sala, colorido. As poltronas são super confortáveis e trabalhei na madeira maciça, que é uma peça que não dá manutenção. As crianças podem brincar, pode derrubar coisa. O tapete também, eu entrei no vermelho para dar uma vida, que também é um tipo de tapete que pode derrubar coisa, pode cair bebida, pode cair giz de cera, pode cair massinha. É só limpar e tá pronto. Todos estão convidados, meu espaço é sala de família, a mostra está lindíssima, todos os profissionais estão de parabéns e venham visitar, que faz bem ao olho e à alma. Então, Fabinho, meu ambiente é um escritório de um homem moderno, contemporâneo, que gosta de viajar, que não tem medo de misturar, de mostrar seu estilo. E aqui a gente colocou um material bem moderno, a Unirobust tem uma gama muito grande de materiais modernos, de sofás, de aparadores, de mesas. Então a gente pôde usar e abusar de todo o mobiliário aqui. As cores são um pouco mais neutras, mais masculinas. Utilizei um papel de parede que todo mundo gostou porque achou diferente, porque parece uma textura, mas na verdade ele dá uma ilusão de ótica, um papel 3D. É uma grande inovação do mercado e eu achei importante colocar aqui, o pessoal ia gostar. Usei luminárias de filamento, também com uma pegada bem mais moderna para dar essa mistura de retrô. Todas as cores são mais neutras, puxando para o cinza, quebrando com alguma parte de decoração. A Unirobust tem um material maravilhoso, eles têm uma gama de produtos enormes, uma parceria imensa. Então é sempre importante ter eles como parceiros. E a mostra está maravilhosa. Gostou? Então venha visitar a Mostra Unirobust 2016 na Avenida Sumaré 808, em Ribeirão Preto. Conheça de perto os mais luxuosos ambientes assinados por grandes nomes da arquitetura e decoração. Evento que tem o SBTRP e o Form Design como parceiros oficiais e exclusivos. E agora nós vamos mostrar um item essencial na cozinha, então acompanhe! É dentro da cozinha que encontramos vários utensílios, como panelas, eletroportáteis e louças. Mas uma peça fundamental no preparo dos alimentos é a faca. Mas você sabe qual usar para cada alimento? Então vem comigo conhecer os tipos de facas e os cortes de cada uma delas. E agora eu recebo aqui no Form Design o nosso chefe Alejandro Blanco, que comanda o Espaço Gourmet aqui do Ribeirão Shopping. Chefe, o sucesso do Espaço Gourmet? O Espaço Gourmet está funcionando muito bem. Agora com vistas a Natal, já estamos com todas as receitas de Natal, estamos usando um montão de pernil, estamos usando nozes, castanhas e todos os produtos de essas especiarias de Natal, el estanis estrelado, um pouquinho de canela, essas especiarias que nos lembram de Natal, né? E agora você tem um belíssimo apoio para a sua cozinha dentro do próprio Ribeirão Shopping, que é a T-Store Tramontina, né? Tem umas coisas maravilhosas, né? Estou vendo aqui, desde aqui a gente pode ver as panelas, pode ver as facas, pode ver as tábuas, pode ver qualquer tipo de utensílio que você pense para a cozinha, está aqui. O pessoal sempre fica um pouco apreensivo quando você fala uma faca desse tamanho, né? Mas o uso, os programas de TV,
nós que estamos aqui fazendo este programa, o pessoal, vocês veem outros programas de culinária. Estas facas realmente são o dia a dia, né? São facas que, se você aprende a usar, são muito, muito, muito cômodas. São facas muito, muito balanceadas. Essa é a linha Century, né? São facas muito balanceadas. Neste caso, esta faca serve para qualquer coisa. Para churrasco, esta é das melhores. Balanceada, fácil de cortar, não precisa fazer muito esforço. Protege aqui os dedinhos. Fantástica. Esta faca para que pode ser, Fabinho? Pão, lógico. Pão, facinho, né? Esta é uma faca de pão. O bom que tem estas facas, elas têm 25 anos de garantia, né? Então são facas realmente para toda a vida. Esta é para vegetais, pessoal. É uma faca bem prática, não pesa nada. É para cortar vegetais, para fazer corte rápido. Esta é uma faca para tirar os ossos de las carnes. Sí. Está vendo que la queda es bien fina por aquí, la dobra un poquillo. ¿Por qué pueden ser estas? Esta faca sería más para cortar. Esta faca sería más para cortar cosas un poco más consistentes. Sí. ¿Por qué? Porque estas cosillas así están aquí porque ella hace pequeñas borbolinas de ar. Entonces ayuda cuando corta. Então, se não, ele fica as duas partes da comida, ficam grudadas. Alguma comida que esteja congelada também. Por exemplo, que seja um pouco mais, que seja mais consistente. Alan, conta pra gente o que é T-Store Tramontina. É isso aí, Fabinho. É um novo projeto da Tramontina. Esse projeto começou agora em 2013, em outubro. A primeira loja inaugurada foi no Rio de Janeiro. Tá? Então, esse projeto é um projeto recente da Tramontina. A loja T-Store hoje são 6 unidades no Brasil, tá? Sendo uma loja também no Chile. Tá? Agora recém-inaugurada no Ribeirão Shopping. Recém-inaugurada no Ribeirão Shopping. Inauguramos agora dia 20 de outubro. É uma loja toda ambientada, climatizada. Uma loja diferente para os nossos consumidores. São 2.000 itens na loja. A loja ela é dividida por vários mundos. Nós temos o mundo festejar, que tem toda a linha de churrasco, os acessórios para pizza também, a linha preparar, que trabalha com todos os conjuntos de panelas, a linha servir, que são os talheres, baixelas, e temos também a linha equipar, que trabalha com cooktop, coifa, cuba, e a linha temático, que é uma linha mais direcionada para a linha infantil também. É isso aí, aproveito para convidar Ribeirão Preto e toda a nossa região para conhecerem a nova T-Store Tramontina aqui na 7ª expansão do Ribeirão Shopping, Alan. É isso aí, Fabinho. Obrigado. Fica aí o convite para toda a Ribeirão região. Venha conhecer a nova T-Store Tramontina. É isso aí. Ribeirão Shopping, sempre muito mais. E assim nós encerramos mais um Form Design.